O Shopping Moda Brasil Americana promoveu um desfile para o lançamento da coleção Outono-Inverno. E o ator Felipe Tito foi a grande atração do evento. Galera bem receptiva, a gente gosta de fazer eventos nessa linha mesmo, todo mundo animado, galera com calor humano, legal ser recebido com esse carinho. E fico muito feliz de saber que a galera vem, acompanha mesmo, vem pra tirar foto e gosta, e é isso. Essa é a parte mais legal do meu trabalho. Fala pra gente dos projetos agora pra 2019. Então, 2019 a gente tá na dúvida ainda de duas coisas pra fazer, se eu sigo na teledramaturgia e volto a fazer as novelas, ou se vamos pra ilha do entretenimento, que é o que eu tava fazendo no video show, pra ver se a gente segue como apresentador ou vamos com ator. A gente tem dois projetos em linha aí. Em breve vocês vão saber o que vai acontecer. Sucesso. Valeu, muito obrigado. Shopping Moda Brasil, ele foi inaugurado aqui em agosto, né, agora do ano passado, e a proposta é trazer um polo de compras para lojista e quem revende moda, né, é voltado para lojistas e quem revende. A gente pode falar dessa coleção aí, Outono Inverno? Ah, a coleção está recheada, né, das cores tons terrosos, animais print, com neon. Então todas as lojas estão bem nessa pegada da tendência.